dia nessa porra! Seguinte, vou cantar uma canção. Vocês sabem que eu venho há um ano e meio cantando ao lado do Lula em todos os comícios que ele participou. E vou cantar a música que, segundo ele, me confidenciou, é a canção da vida dele. Vou cantar a capela, como eu sempre canto com ele, e gostaria de pedir para vocês cantarem comigo, para que ele escute. Porque quando a gente fez o show lá na frente do prédio da Superintendência da Polícia Federal, com a tropa de choque a menos de um metro atrás da gente, ele pôde nos ouvir. Então eu sei que de coração para coração ele vai nos ouvir agora também. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto me lembrou Carlitos, a lua tal qual a dona de um bordel. Cada estrela fria, brilho de aluguel, e nuvens lá numa cabodão do céu chupavam manchas torturadas que o bêbado com chapéu coco fazia irreverências mil pras noites do Brasil, que sonha com a volta do irmão do enfio, com tanta gente que partiu num rabo de foguete. Chora a nossa pátria, mãe gentil, choram Marias e Clarices. Mas sei que uma dor assim pungente não há de ser inutilmente a esperança dança na corda bamba de sombrinha. E em cada passo dessa linha pode se machucar a asa da esperança equilibrista. Sabe que o show de todo artista tem